Olá, começando agora mais um programa Corpo e Alma aqui pela TV Mundi. Hoje vamos mostrar uma feira holística que aconteceu na Rádio Mundial. E a nossa amiga Cristina Pinho, apresentadora do programa Olhar Quântico, que logo estará na grade aqui da TV Mundi, ela foi uma dessas palestrantes e vai mostrar um pouco do evento para a gente. Oi, Cristina. Olá, amigos da TV Mundi. Olá, Dione, querida, um beijo grande para você. Estamos aqui hoje presenciando um evento que foi feito em homenagem às mulheres. Chama-se Feira Holística Ser Mulher. Um evento de um dia inteiro de duração, com várias palestras e feiras. Então, nós estamos aqui na presença da organizadora, Elisa Cortez, que vai contar para a gente um pouco mais do que se trata o evento de hoje. Olá, Elisa, como vai? Olá, tudo bem, Cristina? Olá para todos vocês que estão assistindo. Nossos eventos sempre são pautados na expansão da energia da grande fraternidade branca, o melhor para o planeta Terra. Então, quando os terapeutas se encontram, passam novas informações para que todo mundo possa levar essas informações para casa, para o bairro e para o planeta Terra em geral, né? Esse aqui é especial, a Feira Holística Ser Mulher, porque nós estamos em busca do resgate da autoestima feminina, né? A mulher se preocupa com vários detalhes em relação à mídia hoje em dia, o que passa na TV, o que a mídia publica, e nós estamos aqui para trazer, resgatar a autoestima dela, para que ela procure dentro dela mesma o seu valor, o seu poder no universo, né? Que nós todas somos seres maravilhosos, né? E nós temos que buscar esse resgate. Então, hoje nós estamos com uma programação muito especial aqui. Nós temos a meditação, né, da Fraternidade Branca, do Arcanjo Miguel, a limpeza xamânica, buscando o equilíbrio, né, ambiental também, através da radiestesia, a dança feminina, né, a dança do ventre. Nós temos várias pessoas aqui apresentando a dança do ventre. E também temos aula de yoga, que também vai reestruturar o corpo feminino. Vamos despertar para que todas as mulheres, né, e todos os seres do planeta busquem o equilíbrio através das terapias holísticas, né? Nós estamos também com a angiologia, a constelação familiar, buscando equilíbrio, resgatando algumas passagens da família, né? Buscando equilíbrio no lar, o poder da placa indiana, o ritual da chama violeta, a harmonização do lar através da radiestesia também, o ritual do amor e prosperidade, o Ho Oponopono e os 12 raios da grande fraternidade branca. O Ho Oponopono, a Cristina vai estar apresentando a palestra do Ho Oponopono, né? Que também pode curar o planeta. E a Doriana Tamburini vai estar aqui com os 12 raios da Grande Fraternidade Branca, trazendo essa beleza aí, um poder que todo mundo pode estar usando para melhorar a família, o seu mundo, o seu bairro e, por conseguinte, o planeta Terra. Obrigada a todos pelo contato conosco agora, né? Através da TV Mundi. E muito à luz a todos, estamos à espera de vocês nos próximos eventos também. Eu é que agradeço, foi um prazer. Olá, amigos. Eu estou aqui com uma organizadora que, ao lado da Elisa, colocou esse evento de pé hoje, a Feira Holística Ser Mulher. Do meu lado, a Tânia. Tudo bom, Tânia? Tudo bem, Cristina. Graças a Deus. Que ótimo. Então, Tânia, me conta, quantos expositores, quantos palestrantes vocês têm na feira hoje? Hoje nós temos em torno de uns 20 a 25 expositores. A gente já vem fazendo esse trabalho já há 2, 3 anos consecutivos. Para a gente é muito satisfatório, porque são sempre pessoas novas, pessoas que já nos conhecem também, nos prestigiam. E quem está aqui sempre vai passando o nosso trabalho à frente. E muitas pessoas estão sendo beneficiadas com esse trabalho nas feiras. Inclusive, no mês de junho, nós vamos realizar também mais uma feira, que será lá na Associação Japonesa Bunkyo, no bairro da Liberdade, perto do metrô São Joaquim. E a gente aproveita esse momento para convidar vocês também, dia 16 e 17 de junho, das 9 às 9 da noite. Será um prazer tê-los lá, né? E eu até quero agradecer esse momento, porque todas as pessoas que vêm até a gente num dia como hoje, elas saem daqui muito satisfeitas. É, elas saem com alto astral, uma energia melhor, e a gente fica feliz de poder contribuir e colaborar, né, com esse trabalho. Que bom! E me diga uma coisa, é o mesmo público que vocês estão esperando para esse próximo evento?
Eu creio que até mais. É um público bonito e a tendência é vir mais pessoas, porque hoje mesmo teve pessoas que nos disse que trouxe outras pessoas. Então a tendência é multiplicar esse trabalho da gente. Eu fico muito feliz pela oportunidade. Que bom! E eu te agradeço por ter partilhado com a gente como é que funciona e quais são as expectativas desse evento Feirolística Ser Mulher do dia de hoje. Meu nome é Evelyn e eu faço, são três trabalhos, né? Sim. O primeiro trabalho que eu faço é a consulta com os oráculos, né? Então a gente usa os oráculos, mas de uma forma terapêutica. Então a primeira parte da consulta, né, a gente abre uma mandala astrológica com o tarô. Então a mandala astrológica tem as 12 casas terrestres e cada casa fala de um setor da vida, o financeiro, a família, o trabalho. Então o tarô dentro da mandala astrológica vai dar uma orientação geral. Quais são os setores que vão ter as facilidades, quais são os setores que vão ter os desafios, né? Todo o trabalho de mandala é para a gente abrir a energia. E na própria mandala já saem os quatro corpos, corpo mental, emocional, físico e astral, para ver o que, que tem que focar para a terapia. Depois, na segunda parte da consulta, aí eu deixo aberto para as perguntas, para os questionamentos. E aí eu uso o baralho cigano. E para fechar, né, tudo que a gente abre tem que fechar. Eu fecho com as runas. Então a gente usa esses três oráculos de uma forma terapêutica. O outro trabalho, né, que eu faço, eu sou professora de baralho cigano, eu dou um curso profissionalizante de baralho cigano. Então, o baralho cigano, ele tem uma estrutura de 36 cartas. Cada carta tem vários significados. Primeiro a gente faz a aula teórica, depois a aula prática, depois a aula de ética. E a finalidade, né, disso é primeiro para você mesmo. Então, você está num momento ali de dúvida, você abre o oráculo para você. Segundo, para ajudar o próximo. Então, apareceu alguém que está com uma dificuldade, com um problema, você pode abrir o oráculo para a pessoa, fazer um voluntário. E eu formo profissionais, então você pode ser uma consultora esotérica. Então esse é o segundo trabalho, que é o curso profissionalizante de baralho cigano. E o terceiro é a sessão de terapia complementar vibracional, com a finalidade de limpar e energizar o campo mental, emocional, físico e astral. E nessa sessão eu uso 8 técnicas. Eu uso a musicoterapia, a projeção de equilíbrio, a projeção luminosa, o reiki, a prática mântrica, a água fluidificada, a cruz dos arcanjos e eu finalizo com a salmoterapia. Então essas 8 técnicas, elas fazem o alinhamento dos centros de força, né? Dão equilíbrio para os 4 corpos. Então esses são os 3 trabalhos. Trabalhos, a orientação com os oráculos, o curso de baralho cigano e a sessão de terapia complementar vibracional. Tá ótimo, muito obrigada. É com você. Eu estou aqui com uma pessoa que tem um trabalho muito especial também. Trabalho com abelhas. Ele vai contar para a gente como é que funciona e quais os experimentos científicos que já têm comprovação. O nome dele é Gênesis. Olá, Gênesis, como vai? Eu estou bem. Vim aqui nessa primeira-feira, né? Não é, na realidade, é só a segunda-feira que nós participamos, mas assim, para que eu dê uma palestra, é a primeira, falando sobre a apiterapia. A apiterapia é uma... Não é uma coisa nova, porque os egípcios já usavam, porém o primeiro registro atuais foi de um médico austríaco chamado Philipp Terke. Ele casualmente estava andando pelo sítio dele e ele estava sentindo artrites nos dedos. E ele foi ferroado por uma abelha. Alguns dias depois ele percebeu que o dedo dele já estava ótimo, perfeito. A artrite tinha desaparecido. O que é que ele fez? Ele começou a trabalhar, e ele era um médico, porque aí você tem o empírico, né, como você vê, dos egípcios, e já os dados científicos teóricos do momento atual. E o que ele fez? Ele começou a pesquisar com as pessoas
da região dele e começou a fazer aplicações com as abelhas. Ele começou a desenvolver também, além disso, trabalhos com... ele descobriu lúpus, as doenças autoimunes. Ele percebeu, por exemplo, mal de Parkinson e já vinha tratando há muito tempo. Agora, hoje, no momento, os grandes nomes, os grandes cientistas que estão pesquisando a respeito do assunto são os russos. Os russos não tratam quase nada que não seja com picada de com ferroadas de abelhas. Então, eu entro em contato com pessoas do mundo inteiro. Então, quando eu percebo que 4 ou 5 pessoas estão cuidando daquele... Por exemplo, alguém me diz, olha, eu estou com lúpus. Por exemplo, estou tratando a pessoa com lúpus. E aí eu preciso saber se existem outras pessoas, né? Porque eu não vou começar a fazer um trabalho antes de ter dados, feedback de outras pessoas. Então, se tiver 4 ou 5 pessoas tratando daquele problema, eu começo a tratar daqueles problemas. Só que eu já tirei pessoas da cadeira de rodas, como nossa amiga pode comprovar. Chegou lá com diversos problemas físicos eu tirei a pessoa da cadeira de rodas com tratamento das abelhas. Que lindo, gente! Não falei que era especial? E aonde você trabalha com isso? Eu trabalho lá no Presente dos Anjos, junto com a Cristina, além de fazer também atendimento. Muitas pessoas não podem ir até o Presente dos Anjos, eu vou atendê-las em casa. Né? Muito obrigada, Janice. A gente tem aqui, teve as informações aonde encontrá-lo. Foi um prazer falar com você. Meu blog também, meu blog é apterapiareal.blogspot.com.br. Lá tem todas as informações a respeito. Perfeito, muito obrigada. É com você.